Fiquem aí. Entendido. O drone está no ar. Eu tô vendo o assistente. Mantenham distância e não esqueçam que precisamos dele vivo. Temos que segui-lo até El Cerebro. Peguei o terceiro alvo. Alvo marcado. Mas tem um civil perto dele. Estão tentando me deixar para trás, infelizes. Me aproximando. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Vai. Entendido. Te peguei. Minhas desculpas, mas eu acho que você pode ver porque eu me permito estar mais agitado. Esse é um acontecimento inquietante. Um acontecimento inquietante. Não culpo você. Quer dizer, você não tem cara de quem trabalha para o Santa Blanca. Então você deve trabalhar para o governo americano. Quer dizer que meus planos serão interrompidos por um longo período. Você se acostuma. Não preciso me acostumar. Eu já tinha arquitetado tudo isso. Semanas atrás, na verdade. Talvez meses. Eu só preciso ativar o plano de contingência AC-984. Que plano? Concordar com o que vocês, boas pessoas, quiserem que eu faça, é claro. Pelo menos por hora. Isso maximiza minhas chances de sobrevivência enquanto eu calculo qual dos meus planos de fuga ainda é viável. Acho que vamos nos dar muito bem. Entrego as armas. Deitei ele. Indo para posição. Deixa eu achar uma boa caminho. Alvo abatido. Está bem, me rindo. Aquele cara já era. Acho que foram todos.
Preciso ir para uma posição melhor. A Lídia virá me procurar, sabia? Sabia? Ela está sempre de olho em mim, mesmo quando ela pensa que está me ignorando. Preciso mesmo voltar. Ou ficará preocupada. Eu poderia escapar por trás. É melhor não fazer isso. Mas eu quase descobri a solução. Você sabe qual a temperatura embaixo d'água? O problema da interação química? Não é um problema. Deve ser fácil encontrar a monoetanolamina na Bolívia, não é? É só uma questão de escala. Você acha o caminho? Flores? Ela deve estar ocupada, mas não vai se importar. Ela me conhece, somos próximos. O que estou falando? Tratamento de gás? Não, não, não. Preciso de dois compartimentos para isso. Não vai sobrar espaço para ninguém. É mesmo? Uma vez eu vi especificações de um submersível colombiano que só tinha um tubo de respiração para fora da água. Imagina a assinatura infravermelha. Acho que é melhor eu não ligar para a Nidia até ter uma solução real. Eu mencionei que conheço ela. Conhece ela? A Nidia não tem nada a fazer. Espere um pouco. Um submersível não tripulado. Deixa eu achar a localização. Merda, preciso achar uma boa posição. Como assim a gente pegou o cara errado? Parece que ele cerebro plantou a maioria das informações que a gente seguiu. A gente seguia informações inúteis enquanto ele fugia. Porra, então com quem a bomba tá falando? O melhor projetista de submarino do E-Cerebro. Um bode expiatório, basicamente.